barulho velho com ele. Eu sou tabacudo. Algum barulho tipo de espada aqui. Você pode deixar com cima e corre pra baixo. Quem fechou a janela do meu quarto? Mas eu vou entrar. Ah não, essa daqui é a janela. Oi! Quem ligou, porça? Eu ainda tentei argumentar, tapa na cara pra desmoralizar, tapa na cara pra mostrar quem